E uma outra coisa, esses, esse aumento de fraude que está tendo hoje, esse negócio de golpe e tudo, é uma falha de segurança? É uma exploração daquele que a gente falou de engenharia social, né? Entendi. É a fragilidade humana, as pessoas caindo... Eu, eu sinto muito que, sim, digitalizou o golpe de praça, né? o Sim. golpe ele do, do bilhete premiado da praça de me ajuda a, a sacar isso aqui uhum. na sua versão 2.0 dentro da internet agora é o que mais tem rolado e como a, a desinformação na internet é, é maior as pessoas têm menos conhecimento de como tudo funciona uhum. acabam sendo vítimas mais fáceis né? que coisa o pessoal cai mesmo né cara cai né? mas é uma sacanagem tu vê os bandidos falando com sei lá pensa na minha mãe usando assim que mal sabe distinguir um site de outro fala uhum. porra sacanagem fala para ela que Sei lá, ela tá com um bilhete ali pra fazer um resgate. Porra, filha da mãe, esses caras Exatamente. Aí se for você dá vontade de descobrir o cara Porra, lá e Porra, dá demais. Dá <laughs> demais. Você sabe que eu comecei uma vez a fazer um vídeo é, que eu tava analisando alguns vírus. Na verdade, na época que os canais de YouTube estavam sendo hackeados, eu. Ah, então isso aí. Isso é bem, esse negócio aí pra isso gente. Isso é bem cara. legal. Eu, eu... cara, eu fiquei no pé desses russos, mano. São muito malas. E aliás, eu confirmei que eles são russos. Eu, eu ah, é? Chego nesse ponto. É, eles simplesmente entendem do business, de como funciona o, o agenciamento de, de publicidade para canais, e eles mandam um e-mail certinho do jeito que os canais estão acostumados a receber. Oi, não interessaram em ter um pre-roll, um vídeo no teu vídeo de um minuto da minha marca e tal. E eu quero que. Aí ele vai por nicho, né? Se é um canal de game, ele fala: aí ah, eu tenho esse game aqui que vai sair mês que vem, eu queria que você fizesse um vídeo sobre ele. E aí o cara manda o site do jogo e você vê: pô, realmente o jogo vai sair mês que vem, legal. Só, e os youtubers estão acostumados a receber a prévia do jogo uhum. para fazer conteúdo em primeira mão. E aí, só que como não, como não tem nas vias convencionais ainda, porque o jogo não saiu, ele fala: não, você vai acessar por esse link aqui, pode baixar. Clicou, já era. Clicou, já era. É um vírus que vai. Ele vai a sua máquina atrás de informações. Então, ele pega o login que está salvo no seu navegador, hum. pega os cookies que já tem as, as sessões que você já logou hum. Então, muita gente fala, pô, mas eu tinha autenticação de dois fatores. Não mas no nada. seu navegador já estava logado, já Entendi. tinha passado por essa etapa. E ele pegou esse estado do seu navegador, entendeu? Então ele já está com o seu crachazinho que já foi validado por autenticação de dois fatores. E aí o cara conseguia entrar. É, e pegava também carteira de, de criptomoeda que tivesse instalado, pegava várias informações, licenças de software, de jogos, tudo, e jogava lá para um servidor na Rússia. Você está falando esse aí? É esse, é esse que está tendo aí recentemente? Quem que foi, cara? Foi o. Cara, eu estou há uns dois anos já fazendo vídeos de vários, teve vários. O, o próprio Ratão, né? Ratão... O ra... Não sei ah, o que o Rato tomou. O Rato, que problema, que né? Rato tomou strike. Ah, então. Porque Rato tem essa outra strike. coisa, né? O Rato também é um saco, né? É, isso aí é uma outra coisa que o pessoal fez: foi o seguinte, né? Eles compraram um monte de coisa. Antigaça, é, Antigaça né? Antigaça. E aí eles saem dando strike então. em todo mundo que usou, né? Essa esse é uma coisa. Agora, o outro é aquele que normalmente o cara faz. Aí, que vem a minha, minha pasta totalmente ignorante. Vamos lá. Deu isso aí. Aí o pessoal, cara, o problema é no StreamYard. Que é aquele. aquele sabe o que é, né? Sei, sei, aquele que a gente usa Mas pra fazer você live. Mas deu uma, uma falha no StreamYard ou alguém tá responsabilizando o StreamYard? É, pra... o pessoal começou a responsabilizar o StreamYard ou não, o Restream, entendeu? Não não, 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 não. Não tem nada disso, assim, né? Assim, o que pode acontecer? O, o StreamYard, esse Restream, quando você sinca com a sua conta do YouTube, Isso. ele tem a permissão de abrir um post de live. Isso. Então, se a base desse site for hackeada, esse acesso pode ser usado pelo invasor, do tipo abrir uma live. Mas esse site não pode mudar a sua senha. Então ah. você teria como voltar para sua conta, tirar o acesso e permanecer logado. Ele não conseguiria roubar a sua conta só invadindo o StreamYard, Ele pode só explorar o que você concedeu de acesso ao StreamYard que é o direito de fazer um post de live lá. Porque o que estava acontecendo era isso, né? O pessoal entrar, é, é, é desse que você está falando? Que é desse o pessoal que entra, ela criava aquela live isso, de, criptomoeda. Isso, de criptomoeda. Mas não é por stream não. Ele não realmente é, não? O, o... posso ficar tranquilo, então? Pode ficar tranquilo, Aí, pessoal, pode ficar. Tranquilo. Não o é stream, né? <laughs> não, e não, nenhum desses serviços. Não, é. desse serviço. não. É, o cara realmente perdeu o acesso. Do canal, porque ele pegava a sua senha e cortava a sua senha e abria a porcaria da live dele lá. Entendi. E é até curioso, porque no fim das contas, o objetivo disso tudo é que, com aquela live, ele ia convencer as pessoas a cair num golpe. Que prometia o, é, criptomoeda de graça. Tipo, você manda um, eu te mando dois de volta. Colocava um Elon Musk lá. Elon Musk, caridoso, é. caridoso, <laughs> é, quer Elon dar. Musk quer dinheiro, quer cara. Dar você acha? Uhum, vai nessa, vai nessa, gente. É bilionário, malvado, cara. Você é. fica aí xingando que ele é malvado, aí na hora que vem você cai na porcaria você do cai. golpe do cara. Então ele não é malvado, né? Você caiu, você foi enganado pelo Elon Musk, caridoso. É, você caiu no golpe do Elon Musk, caridoso. E Mas é a, a origem é esse e-mail que eles mandam... É, é que, que eu fiz uma vez pra sacanear, né? Teve um canal do, de um amigo meu que recebeu um contato por e-mail e que pedia pra é, conversar por WhatsApp. Eu falei, ah, mano, passa hum... meu WhatsApp aí, deixa eu falar com esses caras, né? E aí fingi que tava caindo no golpe e tudo mais... E aí eu falei, cara, eu tô tentando rodar o jogo aqui, tá dando um erro, você pode me ajudar? E eu mandei um link para ele de uma suposta print, que era só para eu logar o IP ah, de acesso dele. É deu ao contrário, aí né? Aí o cara, cara clicou e coisa tipo, uma print aleatória, e aí eu loguei, eu vi o IP dele de uma cidadezinha tal da Rússia, num provedor tal. E aí eu falei, vem cá, você tá é, de que cidade que você é mesmo? Ele falou, ah, sou de Nova York, somos uma agência. foi falei, é mesmo? Achei que você fosse da cidade tal da Rússia. Ele, ah, onde você está vendo isso? Não, você não vai é, não, da Rússia, ele não, Rússia é uma merda. Escrevendo em inglês todo errado, eu falei, mas se você fosse em Nova York, tivesse inglês, <laughs> meu filho. Aí ele escreveu em inglês todo errado, ele não, Rússia é uma merda. Sei lá o quê, sei ficou falando umas coisas nada a ver, xingando a Rússia para tentar ganhar credibilidade. E eu falei: "E o provedor tal, tem um, tem um sinal legal, é bom". Ele não, onde você está vendo isso, sei lá o quê. Aí me bloqueou. E da hora eu ainda tinha umas coisinhas para jogar ali, né? Porque tem um, como você tem um IP da pessoa, tem um site que faz tracking de torrents que você baixou. E eu tinha visto uma séries que ele tinha baixado no dia e eu ia ficar falando, vem cá, a série tal tá boa, ele ia gelar, mas o cara me bloqueou antes, <laughs> mano, vacilei. Que e dor. aí, assim, mas a conclusão disso tudo é que deu para ver que os caras não são bons tecnicamente. por o que, que acontece? Esse vírus de roubar informação, ele está sendo vendido nos fóruns. Se você quiser fazer a sua campanha para roubar os outros, você vai num fórum desse, compra esse kit de geração de vírus que vai ter todos esses features à sua disposição. Caramba, você e esse um kit, kit de é, ele de vai de hoje. ele faz o servidorzinho que vai receber as senhas, tem o controle tipo, ah, você quer tal funcionalidade, não quer essa, quer aquilo, quer tirar uma print da tela quando o cara rodar, quer fazer tudo isso, você marca lá, ele gera o víruszinho para você, e aí tu vai fazer a sua campanha de enganar os outros e passar esse arquivo. Então assim, não é que o cara é um puta hacker expert assim, uhum. tecnicamente de conhecimento técnico, não. Ele só tá sendo um bom engenheiro social. Tá usando Entendi. um contexto que as pessoas estão caindo. Caramba. Eu uma, uma, participei de um evento do próprio YouTube depois, né? Para hum. educar os creators e tal. Hum. E conversei bastante com o time do YouTube. E é, é bem isso, assim. O problema tem sido realmente esse. A galera está caindo no, nos golpes. Então, tipo, né? o YouTube não tem culpa de nada. Nem o YouTube, nem esses outros softwares. O que porque que eu... o cara, ele tem acesso a sua máquina. Exato. E aí ele vê o que você logou, como você logou, ele entra e acabou, né? Perfeito. O que eu acho que o YouTube poderia fazer é dificultar a transferência de ownership, né, de, de propriedade do, do, do canal. Então, porque esses caras roubam o canal de vocês, eles logam lá e transferem a, a, o acesso administrativo para outra conta. E aí, tu perdeu o teu canal, até algum staff confirmar você por vias externas e te colocar de novo. Se o cara é um creator pequeno, não vai ter essa prioridade toda. Então, a galera passava dois, três meses sem canal às vezes tirando a principal renda da pessoa. Sim, claro. E claro. então assim devia tipo tá, você quer, que não é algo muito comum. Você já transferiu a, a titularidade do seu canal para alguém? Eu nos meus três, quatro anos de YouTube nunca fiz nada disso e não conheço ninguém que tenha feito. Entendo que canais de marca devem passar de uma agência para outra, beleza. Mas na prática é um é recurso é que, exato, que deve ser pouco usado. Então vamos pôr burocracia nisso aí. Faz mandar uma carta para o YouTube para faz uma confirmação telefônica, alguma confirmação mais forte nessa transferência de titularidade então assim dá para você deu suas sugestões da empresa de Dei, dei, é, dá pra, dá para fechar ah, eles falam que sempre que vão considerar né processos de empresas assim entendi, Facebook entendi. Google é assim você dá um oi fala ok registramos agora <laughs> deixa eu fechar a cortina aqui volte a ser feliz entendi. você não sabe o que, que acontece internamente mas porque eles passaram um perrengue, foi muito, né? Muito, muitos canais, muitos, muitos. E aí o pessoal foi para cima do YouTube, né? É lógico, é, né? faz sentido, né? É, é porque um... o cara metia o negócio no... Ele fazia aquele vídeo, né? É igual quando os vírus de bankers, né? Que a gente fala que roubam contas bancárias. Tipo, você, você, tem, você quer roubar uma conta bancária, você tem de um lado o banco, instituição financeira multibilionária com um monte de investimento, e o usuário com seu Windowsinho, seu PC simples e seu zero conhecimento. A segurança dessa relação envolve os dois lados. Em qual lado você vai focar? Foca no usuário, o cara vai ser o suporte de, você vai ter que propagar para mais pessoas, não vai ser, você não vai tirar o ouro da fonte, mas o usuário é o elo muito mais fraco, muito mais frágil, muito mais hackeável. Então é onde foca no das... né? Exato. Ataca com os usuários e pega todo, tudo que ele viu, tudo que ele acessou. É, tinha muito problema de conta bancária, né? O vírus que o cara, quando loga na, no internet Banking na próxima vez, o vírus rouba esse acesso. Cara Aí fazia o cara vai, paga página, boleto, né? sim. Igualzinha do banco, Cava né? Estava em cima do tecladinho ali e tal. Hoje tem inúmeras, assim. Cara... Aí você vê, a criatividade do brasileiro nisso é. Sensacional. É, o brasileiro é bom nisso? Porra. É? Muito, muito. <laughs> é, é melhor o que em fazer ou em descobrir? O brasileiro, a gente hackeia a vida para sobreviver aqui é, no Brasil, lógico, né? Já começa exatamente. por aí. A gente é tudo criativo, <laughs> hacker de vida mesmo, de lifestyle. Mas teve até uma notícia recente de um grupo que. Acho que uma operação na Espanha prendeu um, um, um grupo lá que estava fazendo Hansford. E o desenvolvedor do vírus deles lá na Espanha era um grupo brasileiro. Caramba! Eles fazem um business que é assim: tipo, você. Tá, eu sou o desenvolvedor, eu não vou para campo infectar as empresas. Eu vou ficar focado em. Criar o vírus. Entendi. E aí você faz um business com sharezinho assim. Ah, você quer ir para campo? Vai lá. 20% do que você infectar é meu por eu ter feito o vírus que você vai usar. Uhum. Puta mercado, assim, é bizarro.